Olá, tô pegando solzinho aqui da manhã, aqui na minha rede, e aqui tava cheio de pulga de bicho, gente, mas eu gastei tanto remédio aqui. Remédio não, veneno. A mesma coisa, né? Agora há pouco eu botei foi muito. Criolin. Muito mesmo, sabe? Eu comprei foi 2 vidros. E aí, espalhei por aqui tudo. Agora eu botei aqui que eu senti umas pulgas de bicho aqui. Gente, não é pulga. Não é aquela pulgazinha de cachorro, não. É pulga de bicho. Aquela que entra dentro da gente e faz um bicho, sabe? Aí eu senti que aqui tinha. Aí eu espalhei, molhei primeiro o chão. Botei aqui. Porque pra ali eu já tinha botado tudo. Aquilo é perigoso. Pulga de bicho é perigoso. Aí tava dando uns coceiros assim na gente, sabe? Então. E aí eu tô aqui. Tô aqui pegando um solzinho, gente. E todos os dias eu pego um solzinho aqui na minha rede. Acho que vai trocar aí também. Mas tá tudo bem aqui. Aí eu sou assim, sabe? Eu vou até as últimas consequências. Eu luto, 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 sabe? Eu não desisto. Não desisto nunca. O que é que eu quero falar com isso? Não desisto nunca. Sobre o meu dedo. Eu até paguei uns vídeos aí, eu fiz uns vídeos aí mostrando meu dedo, né? Que eu peguei uns espinhos no dedo. E aí, teve um que eu fiz, deu direitos autorais, mas aí depois eu ajeitei lá, não consideraram não, mas aí eu paguei. E aí, gente, eu. Olhando aqui, gente, se tem pulga de bicho. Aí tem um bocado de veneno aqui. E aí, eu vou até as últimas consequências. Quando eu tava doente desse dedo, ainda tô. Mas tô finalizando. Vou explicar. Vou até o fim. Todos os dias eu tentava tirar alguma coisa desse dedo, sabe? Quanto mais eu tirava, mais aparecia. Por quê? Porque a unha, gente, tava cravada. A unha tava cravada, de que foi por causa do remédio. Eu tenho a certeza. Foi por causa de um remédio que eu tomei para unhas e cabelo, sabe? Até quebrei, fiz um vídeo aí. Gente, mas você não tem ideia como foi que essa unha tava horrível mesmo. Quanto mais eu tirava, mais aparecia. Quando eu pensava que tinha finalizado, e não tinha. Tinha sempre alguma coisa doída. E eu ficava cutucando, cutucando, né? Um alicatezinho. Comprei 3 alicates para poder um prestar. Aí tinha também uma agulhazinha daquelas indicadas pelo farmacêutico lá. Aí, gente, comprei a pomada de terramicina também, outra pomada aí. Mas. Aí eu. Comecei tirando, tirando aí. Aí, gente, era de um lado, do outro. Era toda, completa. A unha aqui, toda. Cravada, gente, cravada. Gente, mas eu posso dizer que eu já tô boa. Mas não posso dizer que eu já tô boa totalmente. Por quê? Todos os dias eu tento. Eu não desisto nunca. Quando eu tava tentando, isso aqui. Aí eu fiz um vídeo, né? As pessoas, algumas pessoas, como o Agostinho, a Edilves Miguel, disse assim, vai no médico, viu, gente? Só que eu não me desespero, eu vou até as últimas consequências. É porque é difícil o médico aqui, não tem. Aí ali não tinha médico, né? No posto de saúde daqui, que aqui não tem posto de saúde, tem só uma invenção, né? Não tinha médico. E aí, para ir. Para a cidade precisava pegar o encaminhamento. E aí eu fiquei tentando, tentando, tentando. Aí quando eu já tinha tirado quase tudo, não tinha mais quase nada mesmo, né? Foi que a agente de saúde me deu a resposta que tinha marcado a minha consulta. Aí eu.
Aí eu falei para ela, né? Não, pode dar minha vaga para outra pessoa. Que ela tinha passado 3 dias, gente. E eu tentando, tentando, eu já tava, não tava mais sentindo nada aqui. Só uma besteirinha, sabe? Tentando, tentando, tentando. Aí eu canso, porque eu tenho que fazer assim, né? Ó, aí canso o braço, né? Aí, gente, eu já tirei praticamente tudo. Só tem uma coisinha de nada mesmo, um cisco. Bem aqui. Só tem uma coisinha de nada aqui, ó. De nada mesmo. Aí, gente, eu já descravei a unha toda, fechou tudo. E o bom é que quando eu tô fazendo isso, gente, desgravatando aqui para tirar, para você ver, tá com muitos dias, né? Quando eu tô tentando desgravatar aqui, tirar, né, a carne para tirar o espinho, né, de dentro. Aí quando eu termino de tirar, a carne se fecha na mesma hora, não inflama. Bom é isso, que eu não tenho diabetes. Tivesse diabetes, não aguentava não, viu? E nem podia fazer isso. Nem podia, porque não sarava mais, né? E aí eu não desisto nunca, gente. Hoje eu quero. Ontem eu tentei tirar isso aqui tudo. Tirei só um pedacinho. Mas ainda tem uma coisinha aqui. É porque é fundo, gente. É porque é fundo. Não é tão fundo não, sabe? Mas tem que rasgar a carne. Devagarinho, com alicate, eu vou rasgando e aguentando, tá? E aí não tem quase nada não, gente. Mais nada. Aqui na unha não tá mais, ó. Tá bem, tá bom agora. Sabe? Só tem um triscozinho de nada. Porque quando eu aperto eu sinto, né? Aqui é coisinha de nada. Mas é nada mesmo. Pronto, não desisto até o fim. E eu posso dizer que eu consegui. Hoje eu consigo. Ontem tentei, arranquei só um pedacinho. Mas hoje eu vou conseguir, porque não é quase nada mais, gente. É uma coisinha de nada, eu vou conseguir. Então, gente, eu não desisto, não desisto nunca, ou até as últimas consequências. Agora, se eu ver que mesmo não dá para me conseguir, aí é que eu desisto. Então, eu agradeço as pessoas que se preocuparam comigo, bichinho, o livre pensador. Tão lindo, eu falo com ele, né? Eu não tenho tempo de falar muito com ele assim, quer dizer, eu não tenho muita intimidade de falar com ele, mas eu mando só um bom dia, boa tarde, boa noite, né? O livre pensador se preocupou comigo. Livre pensador. Gente, lembrando que tem dois livre pensador, gente. Tem o Fábio, livre pensador, e tem o livre pensador. Baiano, parece que é. E aí, ele se preocupou comigo, Agostinho, professor Eustáquio. A Edilves, amiga que é assim, gente, se preocupa com o outro. Aí, vá pro médico, vá, eu não fui, eu não fui. Médico mata um. Ai, aí chegasse lá, gente, ia me cortar a hora. Ora, bem rapidinho. Aí, gente, eu preferi eu mesmo tirar, porque eu sei onde é que tá doendo, eu vou cutucando devagarinho. Então, eles se preocuparam comigo, né? Aí é que amiga é assim, como é Dilves, como professor Gustavo, como Agostinho, sabe? Amigo que preocupa, mas eu lutei, lutei até o fim. Eu posso dizer que eu já consegui, gente, já consegui. Só tem um trisco do tamanho de um grão de não sei nem o quê. Muito menor do que um grão de mostarda. Muito menor, sabe? É uma coisinha de nada que ainda tem aqui, mas eu tô acabando, sabe? E aí, gente, é o livro pensador se preocupou comigo. Bom dia, boa tarde, boa noite pro livro pensador. Médios, professor Estáquio, Estáquio, eu Estáquio, eles sempre estão aí nos meus vídeos, né? Não sei por que que eles me abandonam. Eles me abandonam não, gente. Não me abandona, o livre pensador, né? A Edilves, né? O Agostinho nunca me abandona. Quando eu faço um vídeo, eles vão logo lá fazer um comentário. E aí, não só ele, mas tem outros também. Os outros estão acompanhando.